sister. Know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Porque eu acho que as palavras, quando elas são estruturadas de forma espontânea, são mais sinceras. Eu escolhi que todas as pessoas que estão aqui a ver, cada um de vocês tem uma importância muito grande na minha vida. Eu amo cada um de vocês e todos vocês acompanharam pelo menos um pedacinho da minha jornada na faculdade. Sabem que não é fácil e sempre me apoiaram. Sempre. Eu agradeço muito de coração pelo esforço que vocês fizeram. Muitas pessoas fizeram muito esforço. Minha amiga veio do Paraná. Samantha, com a mãe internada no hospital, vai direto para o hospital ficar com a mãe. Está aqui comigo do meu lado, entre todas as outras pessoas que eu sei que fizeram um baita esforço para estar comigo. Muito obrigada de coração. Eu amo muito vocês. É muito importante para mim vocês comigo nesse dia.